Em apenas 9 meses de safra, os agricultores familiares contrataram mais de 20 bilhões de reais nas linhas de custeio e investimento do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF. O valor, referente ao período de julho de 2014 e março deste ano, é 25% maior do que o registrado no mesmo período da safra anterior. Ao todo, foram firmados cerca de 1 milhão e 600 mil contratos. A maior parte dos recursos foi para operações de investimento, como a compra de tratores e colheitadeiras, por exemplo, totalizando mais de 11 bilhões de reais. De Brasília, João Pedro Neto.